Do dia 6 a 10 de junho, a comunidade da Pedra do Sal irá receber o projeto Prefeitura nos Bairros. O objetivo é a realização de intervenções de serviços para a comunidade. A Prefeitura de Parnaíba está tentando realizar a transferência temporária do gabinete do prefeito, juntamente com as secretarias, nessas datas. Vários serviços serão disponibilizados. O prefeito Florentino Neto participou de uma reunião aqui na Pedra do Sal, onde ele informou que ia descentralizar administrativamente o gabinete do prefeito para cá, para a Pedra do Sal, durante o dia 6 ao dia 10 de julho do corrente ano. Partindo dessa premissa, como a gente já estava formatando o projeto Prefeitura nos Bairros, ele determinou que a gente trouxesse esse projeto para cá, para a Pedra do Sal, primeiramente. Mas eu gostaria de ressaltar que o projeto ele é de caráter contínuo. Então a gente analisa as demandas, a necessidade de cada bairro e a gente vai formar, como ele é um projeto aberto, a gente vai formar a partir da necessidade de cada localidade. Porque os serviços que a gente trouxer para as comunidades, para os bairros, é sem prejuízo dos já existentes, das políticas públicas já existentes. E esses serviços disponibilizados serão Secretaria de Esporte, Secretaria de Saúde, Defensoria Pública, SEDESC, PROCON, Junta Militar do Município e SESUDEC. Para a comunidade da Pedra do Sal, o projeto irá beneficiar de todas as formas, além de ser uma aproximação com os serviços prestados pela Prefeitura e mostra o valor que a comunidade tem na visão da sociedade parnaibana. É muito importante, não só para mim como presidente da associação, como para toda a comunidade, né? A gente espera, diante de todas essas propostas que estão sendo lançadas dentro do projeto, que essas propostas, na realidade, venham ser construídas, mesmo que durante o tempo necessário que elas tenham que ocorrer, né? E a importância de que a gente sente a presença da Prefeitura Municipal de Parnaíba muito bem-vindas, que ela é muito bem-vinda dentro da nossa comunidade, até como expressão do poder público, estar junto da nossa comunidade, que é um momento muito, vamos dizer, muito difícil assim, em termos das ações que engloba a nossa comunidade.